Se vocês estão ouvindo, digitem 1.
passa novamente a cada insensatez. Mas vou tentar outra vez, porque não é sobre vencer, é sobre completar a grande jornada do herói e resistir. Sem parar, sem temor, alô, alô, tamo na área, começando mais uma stream. Vocês estão conseguindo me ouvir? Tá maneiro, tá legal aí o volume? Eu espero que alguém esteja almoçando agora. Eu sinceramente espero que alguém esteja almoçando, porque eu posso dizer que essa live tá na hora do almoço mesmo. Aí, Vivi, obrigado pelo apoio. 102 anos, tá chegando perto da minha idade, Kek. Tá chegando Pokémon Day, Cogozinho. Outubro tá quase aí também, né? O que é o Pokémon Day exatamente, Vivi? Em outubro a gente tem também aqui um Pokémon da trilha principal, né? A gente vai jogar, vai ser o remake do Ômega Ruby ou Alpha Sapphire, né? Bom, quero pedir desculpa a vocês aí, porque eu falei que ia fazer hoje de manhã, né? Eu realmente ia. Eu já tava prestes a começar, inclusive. Ia começar hoje às 10 horas, 10h15 por aí. Só que uma série de mudanças nos meus planos aconteceram hoje que me fez ter que remanejar a minha agenda do dia. Teve um rolo danado, um monte de contratempo. E aí eu tive que tirar amanhã pra fazer telefonema, pra marcar um monte de coisa, né? Deu tudo errado, né? Enrolou o meio de campo todo. E aí, cara, por causa disso, dada a... Opa, ô Murano, aí, Kogu, uma volta ao redor do globo. Muito obrigado, Murano. Tamo junto, valeu pelo apoio. 12 milênios, Murano. Um éon, né? Um éon. Então, diante disso, eu não vou lançar a agenda por esses dias. No Japão é bem de manhã, né, hoje. Eu não vou lançar agenda esses dias, tá? A gente vai entrar naquele método de... Quando eu conseguir conectar, eu conecto e aviso que a gente tá ao vivo lá no Twitter, no Instagram, em todos os lugares, né? Não é o que eu gosto de fazer, sabe? Eu gosto de avisar sempre a hora que vai ter pra vocês se programarem, pra vocês não perderem... Eu tô postando aqui no Instagram que faltou um Instagram. O Instagram... Não foi. Eu sempre coloco um story lá quando eu começo, né? Não foi, tô fazendo de novo. Acho que eu não apertei algum botão. Devo ter feito alguma burrada. Mas enfim, eu gosto de avisar vocês, porque eu sempre tive uma faixa de horário específica pra fazer live, mas em Staminaton não dá. Não dá mesmo. E como não dá... Até porque o propósito da Staminaton é muitas vezes fazer lives maiores do que o tempo habitual. Então, sei lá, historicamente eu sempre comecei entre 7 e 8 da noite de alguns dias da semana. Tem vezes que eu quero começar 4 da tarde, 3 da tarde e até 1 da manhã. Né? Ou 2 da manhã, como a gente fez, né? Recentemente até. Ou 3 horas da manhã, como naquele dia do Jill Gasser, que a gente teve que encontrar aquele país, né? Ou com o RJ? Valeu aí pelo Prime, tamo junto, brigadão. Então, não tem como manter o mesmo horário já de base, né? Sem contar que eu faço outras coisas ao mesmo tempo. Que eu sempre fazia nos dias que não tinha stream.
Então eu não vou lançar agenda ainda até normalizar as coisas aqui, que tá tendo bastante trabalho, tá tendo bastante coisa acontecendo aqui. Depois eu vou contar pra vocês, tem umas novidades maneiras aí também, vocês vão saber em breve, muito breve vocês vão saber, vocês vão gostar também, vocês vão gostar. Galera do Apoia-se vai ter umas novidades também, galera no YouTube vai ter algumas novidades também, mas isso é mais pro futuro, e da Twitch também vai ter novidade. Então, eu recentemente, eu tive alguns contratempos, né? Lembra em agosto, aquela coisa toda da falta de luz, que eu tomei prejuízo, tive que trocar a iluminação, lembra que pifou? Então, eu já tava ali ensaiando fazer essas coisas, mas isso ficou pra depois. E agora eu tô realizando elas, fazendo um monte de coisa ao mesmo tempo. Então, pelos próximos dias eu não vou lançar agenda. Tá? Amanhã, por exemplo, por que eu não vou lançar agenda? Porque amanhã pode ser que a live seja de manhã, pode ser que seja de noite, amanhã, né? Como hoje eu falei que ia ser de manhã e eu não cheguei, eu tenho um protocolo pessoal. Se eu falo que eu vou chegar no horário e eu não consigo por alguma coisa aconteceu de repente, aí eu vejo se dá realmente pra fazer uma agenda, se tá seguro. Se não der, eu não faço, porque daí, né, o pessoal não fica esperando. Aí hoje foi isso, cara. Mas é padrão estaminatom, é sempre assim. Sempre que tem estaminatom, umas coisas dessas acontecem, né? Não tem como. Realmente, fazer live todos os dias é um desafio, né? Quando você produz muita coisa, além da stream, é um desafio. Mas a gente tá levando de boa, normal. Só, no máximo, às vezes, estaminatom é que nem hoje. Eu falei que ia fazer de manhã, não deu. Aí tô fazendo agora. Eu tive compromisso de última hora no fim de semana. Ia fazer maratona, não deu. Né? Eu fiz uma quase maratona. Né? No sábado ficou faltando umas 2 horas, ou 1h30, pra fechar o tempo de maratona. Eu fui até tarde. Ontem eu já fiz um pouco maior que o normal, mas não deu mesmo, não deu. Então não vou lançar agenda. Assim que normalizar tudo, eu lanço. E espero que eu consiga fazer uma maratona nesse fim de semana. Tô realmente tentando. Quero fazer uma mega maratona, ficar ao vivo direto com vocês. Tá bom? É isso. Aqueles avisinhos que a gente sempre tem aqui quando a gente começa a live, né? E vamos, já tem bastante gente aqui no chat. Quero saudar a galera. Temos Edu Foguin, Cantalice, Zigrife, Rogério Fontes, Gabi Good, Produtivos, Liparine, Raíssa, Yuga, Xbris, Balbino, temos Drift com a gente, Cervejinha, Bulba, Rio Cosi, André Dotex, Kone Amazaki, Mudboga, Ícaro Rupsel, Vitor Castle, Marvepin, galera muito boa aí, Lunerd, Vitor, Diego, RGB Floripa. E aí, Diego? Beleza, Diego? Tudo certo? Muito bom tê-lo aí. Valeiro Negro, Clayton Brook. É isso. Tô trabalhando em muitas novidades aí, pessoal. Vai chegar em breve aí pra vocês, né? Em todas as áreas do Cogumelando, né? No YouTube. Ó, as novidades que eu tô trabalhando, ó. Pro YouTube, Instagram. Quero botar mais conteúdo no Instagram, cara. É que eu não tava com tempo mesmo de bolar esse conteúdo, cara. Né? Mas eu não gosto de Instagram servindo só pra anunciar vídeo de YouTube, não, cara. Eu não gosto disso, não. Aí, Gabi Good, mandou um presentão aí, ó. Valeu, cara. Muito obrigado, muito obrigado. Valeu. Aí, Gabi, de Doris ganhou o presente aí. Tá livre desses comerciais maleta aí. Tem que passar comercial. Né? Da própria plataforma passa. Né? Não tem o que fazer. Mas que é chato, comercial é chato. Né? E aí o sub não vê comercial. Se assistir comercial é bug. Tem que reclamar com a Twitch, tá? Não deixa barato, não, que aqui apoiador, né, sub, nunca vai ter comercial entrando na frente da conversa, tá bom? E aí a gente vai ter o quê? A gente vai ter novidade no YouTube, no Instagram, que eu não gosto desse negócio de Instagram só avisando quando sai vídeo, né? Tem vários conteúdos lá que eu já postei, Reels e tudo, quero voltar a postar. Tô algum tempo sem postar, porque não tem dado mesmo. Vai ter novidade no nosso Apoia-se, uma plataforma de apoio, né? Eu ia falar apoiamento. Uma plataforma de apoio, apoia.se/cogumelando. Vai ter novidade no
que eu posso falar? Vai ter na live também. Vai ter uma coisa bem legal na live, em breve. Alguns quadros novos aí pro futuro. Então, tô trabalhando bastante. Ainda tô tendo essas coisas, essas missões aparecendo assim em cima da hora, cara. Então... Ah, e tem uma grande novidade em breve que vocês vão gostar muito. Vocês são parte disso. Em breve, vocês vão saber em breve. Essa daí é muito boa. Vocês vão gostar muito. Em breve, em breve. Talvez já esse fim de semana agora eu consiga falar pra vocês, dependendo for. Mas estamos aí ao vivo todos os dias. A Estaminatona é uma maratona. Estamos ao vivo há 129 dias, direto. Aqui conversando, trocando ideia, convivendo, descobrindo jogos, jogando. Tudo. Hoje tem vídeo no YouTube, inclusive, sai daqui a pouco. E o seu apoio aumenta esse timer aqui. Enquanto tiver esse timer, eu tô fazendo stream todos os dias. Mesmo que isso seja rumo ao infinito. Né? E a gente vai embora. Vamos fazendo direto. Pra mim tá muito bom, eu gosto muito disso. Né? Às vezes eu falo assim da correria, de contratempos, de coisas que acontecem. Porque é difícil realmente você fazer um programa todos os dias, ao vivo, apresentar. E levar YouTube, mil outras redes sociais, mas eu gosto muito disso, tô gostando muito disso. É sempre bom falar isso, porque às vezes o pessoal pensa, pô, Kogu não tá curtindo, Kogu... Não, tá ótimo, é assim mesmo. Trabalha comigo mesmo. TikTok também, isso, quase esqueci o TikTok. Tem o TikTok também, que a gente faz. A gente produz muita coisa. E tirando a parte de edição de vídeo e outras questões, eu basicamente trabalho sozinho, né, cara? Então é muita coisa pra fazer mesmo. Secazoid, muito obrigado pelo Prime, tamo junto, valeu. Suman Gamer, fala Kogu, vim do seu canal do YouTube, fantástico, falando de um dos meus jogos favoritos, Chrono Trigger, é o Chrono Trigger aqui, ó. Olha o danado aqui, ó. Amo Chrono Trigger, cara, bom conhecer alguém que curte também, parabéns pelo seu trabalho, Suman, muito obrigado, cara, valeu demais, tamo junto. Aí, Fábio Draconar, beleza? Muito bom, gente, obrigado. Aí, Pericles tá com a gente aí também. Galera firme aí na área. O Marcelo SRC. Fique tranquilo, foi praga minha. Torci pra não rolar de manhã porque eu não poderia ver ao vivo, o Marcelo falou. Caraca, cara. Eu tava com esse compromisso marcado já há alguns meses. E quando eu comecei a live, cara, que eu liguei a live... Eu não liguei, eu ia ligar. Eu liguei o programa da stream. E aí eu tava pronto já, assim, pá. Preparado pra começar. Aí me ligaram. Aí eu... atendi, aí desmarcou. Aí nisso que desmarcou, eu tinha outras coisas pra fazer que eram ligadas a isso, eu tive que remanejar o dia inteiro, resultado, acabou não dando pra fazer de manhã, né? Hoje eu ainda vou gravar YouTube hoje, vou aproveitar hoje pra gravar um YouTube. Aí, nossa, que maneiro, pô, isso daí é lindo demais. Valeu, Secazoide distribuiu 5 presentes aqui na comunidade, muita gente feliz aí. Obrigado demais, muito obrigado, Secazoide, valeu demais, cara, obrigado. O apoio de vocês aqui melhora o espaço, eu consigo bonificar, premiar as pessoas que trabalham aqui no Cogumelando, né? A edição e tudo mais, então realmente, muito, muito obrigado por isso. Valeu demais, muito obrigado. Tamo junto, muito obrigado. Aí, achou? Pois é, Juliana, não, eu marquei de manhã, mas não deu pra fazer. Ah, vocês me seguem no Twitter? Se vocês usam Twitter? Eu sempre aviso no Twitter, em tempo real, tá? Por exemplo, vai acontecer alguma coisa que não vai dar pra fazer o programa na hora. Eu aviso lá, sempre aviso. Quem não segue o Twitter... Eu sei que muita gente... O Twitter é meio mala, às vezes, é verdade. Eu compreendo. Tem gente que não gosta do Twitter. Quem não tem o Twitter... Pode rodar o seguinte comando aqui no chat da live. A vida é bagunçada, mas a gente é organizado. Você vem aqui no chat e digita exclamação situação. Exclamação situação. Tem um comando que ele fala a condição. Por exemplo, que situação do momento está dizendo? A situação. Hoje e nos próximos dias está difícil manter uma agenda consistente, mas nos acompanhe nas redes que eu atualizo vocês em tempo real de quando vamos começar, tá vendo? Eu sempre atualizo esse comando e aí vocês sabem se alguma coisa saiu do eixo ou não, tá? Às vezes eu aviso no Discord também, mas eu geralmente aviso no Twitter mesmo e nesse comando, tá? Qualquer coisa, roda esse comando aí. Não, acabei o amendoim, Ícaro. Não tem mais amendoim. Eu não quero mais comprar amendoim. Chega de amendoim.
Eu fiquei viciado naquilo, comendo amendoim. Eu comi tanto amendoim, cara, vou te falar um negócio. Eu comi tanto amendoim que eu senti o meu maxilar duro. Acredita? Meu maxilar duro, pesado. Eu tava me sentindo... Cara, eu tava me sentindo uma carranca. O maxilar ficou duro. Pesado. De tanto amendoim, cara. Chega de amendoim. Não quero mais saber de amendoim, não quero mais, cara. Pronto. Cansei de ficar viciado em amendoim, cara. Escreveu no livro e eu ia comer amendoim, pô. Que loucura. Giga Shed. Não, é verdade, né, Matheus Curi? Ó, esse setembro tá estranho, Kogo. Parece que agosto não acabou. Putz. Não, comparado a agosto... Cara, agosto foi um caos aqui pra mim. Foi terrível. Agosto foi um... O meizinho de... Pelo amor de Deus, cara. Terrível. Eu já passei mal de estômago por comer muito amendoim e não mastigar bem. Só ia... Mandando pra dentro, né, boba? Às vezes eu fico viciado numas paradas, cara. É, eu fico viciado nos tira-gostos, às vezes. E aí eu me... Chega uma hora que eu fico com raiva de mim mesmo e eu me cancelo, né? De... O que temos na direita hoje? Jogos do Apoia-se, Festival Navinhas, tá estreando aí. Festival Navinhas. Né? O pessoal fala muito de jogo de nave, vamos conhecer jogo de nave. Fliperamos. Devil May Cry. Jill Gasser. Desafio Maluco. Detalhe, Festival Navinhas, eu vou jogar jogos de nave que eu descobri e vou aceitar sugestões de todo mundo, de vocês, tá? Por exemplo, jogo no Mega Drive e tudo. Não, peraí, Jill Gasser ali? Não, perdão. É Astalon, gente, desculpa. Isso daqui é de ontem. Astalon, pela graça. Tomara que caia. Tá. Otariel, obrigado pelos oito milênios aí de apoio, cara. Não, ih, tomara que caia. O Astalon, você tá doido. Já joguei Thunder Force, Lucas Gomes. Eu zerei o Thunder Force, acho que do 2 ou 5. Tá faltando o primeiro, eu acho. Só o primeiro. Gosto mesmo dessa série. Eu gosto muito de jogo de nave. Né? Ou então esse festival é pra eu experimentar, porque eu fico sem piscar quando eu jogo jogo de nave. Vocês já viram aqui, né? A minha mente dá um bug, eu entro no outro estado mental. Eu começo a ver tudo lento, né? É o... Como é que é aquele negócio do Naruto, né? Mas é sério mesmo, isso daí, esses dias eu fiz isso. Eu apaguei a luz, porque eu tenho dois refletores aqui, pra prover uma qualidade de imagem, né? Então, ó, se eu apago os refletores, ó, um e dois. Ó, no natural eu tá assim aqui, cara. Aí, Murano, valeu pelos beats. Star Gunner está no Festival Navinha? Pode estar. Tá. Se for de Mega Drive, Super Nintendo, PlayStation, tá. Aqui, ó, Fliperama também. Olha lá, olha a diferença. Então, eu tiro isso porque eu paro de piscar sem perceber, sabe? A minha mente voa, eu não consigo ler o chat nem nada. Então é por isso que eu não trago muito desses jogos aqui, cara. Porque eu fico meio... Eu fico estranho jogando quando o jogo me pega. Eu entro numa zona mental, assim. Aí, esse dia a gente passou num jogo, assim, de... Já jogou Sigma Star Saga, RPG de navinha. De que console, André do Tex? O Sombra, né? Pô, do Ratinho, né? Kogo Testemunha, exato. Ah, de Game Boy Advance, vamos jogar. Vamos jogar. Pera aí. O pessoal já tá mandando sugestão, já vou começar a anotar, então. Sigma Star Saga. Como é que era aquele outro lá? O Soldier Bald. Me falaram um, se tava... Como é que é o jogo anterior que o pessoal falou? Félios eu já zerei? O Félios? Não, acho que eu não zerei o Félios. É do Mega Drive. Eu zerei um outro parecido com o Félios no Mega Drive, eu acho. Botei aqui também, a gente vê na hora. Tem a lista de jogos zerados, né? Se alguém tiver com ela aberta aí, depois vê se eu zerei o... O Félios.
Eu zerei um jogo de asinha, de bicho de asa, no Mega Drive. Agora eu não lembro qual que foi. Kogu, tem algum gênero que você não fechou? Deve ter. Só que eu não tô lembrando, mas com certeza deve ter. Deve ter. Alguma... Tipo, principalmente jogo de esporte. Tem algum jogo de esporte que eu não devo ter zerado ainda. Bem específico. Ah, esses são ótimos mesmo, Nick. Zerei esses jogos. Eu zerei o Battle Garega? Acho que eu zerei. Mas eu, sim, são ótimos esses jogos que você indicou. Muito bom mesmo. Principalmente esse Armored Police Batrider, que muita gente não conhece. É bem obscuro. Ginga, Pokei, Densetsu, Saphir, PCE. Tá bom. Daqui a pouco eu pego uma sugestão, então, de jogo de nave. Já pensou? A gente pega tudo e não cai a... Não, a trilha sonora é muito boa, né, Nick, do Batrider, né? Paulo Tarsius, renovei o sub e não apareceu a mensagem. É um bug da Twitch, Paulo. Eu perdi pra sempre um espectador aqui do canal por causa disso, cara. Esse bug você tem que dar F5 e aparece aí o botão pra notificação vir. Perdi um viewer pra sempre, cara, por causa disso. Perdi. Sabe por que eu perdi? Ele fez isso, eu tava jogando o game, eu tava com muita atenção no jogo, e esse bug aconteceu com ele, e ele pensou que eu snobei o sub dele, cara, por causa do bug da Twitch. Aí ele falou, snobou e tal, ficou bolado. Aí eu falei com ele, cara, não passou aqui, dá F5 e tal, mas ele já tava boladão, ele falou, deixa pra lá, foi embora e nunca mais voltou. Bug da Twitch, cara. Então, quando vocês mandam um sub, importante dizer sempre, quando manda o sub e não aparece pra vocês, dá F5 que aparece. É bug da Twitch isso. A Twitch é um bug dela. Né? Pode dar um F5. Peraí, deixa eu ajeitar a câmera aqui. Pode dar um F5 que dá tudo certo. É, infelizmente acontece. Essa coisa de stream, cara. Às vezes é muito fácil, quando tem um bug ou algo assim, é muito fácil a gente ser mal interpretado também. É complicado, não é moleza não, cara. Fazer stream é o seguinte, por mais que você faça tudo no máximo, às vezes não é o bastante, sabe? Às vezes a pessoa compreende errado, a pessoa, às vezes, ela não se sente lida o bastante. Né? Então, realmente, para quem produz, psicologicamente tem que estar muito bem. Mas é uma parada que, nesses 10 anos aí de... Aqui, o Stargunner, encontrei, era o jogo que o Murano mandou, Stargunner, achei. Com todos esses anos aí fazendo stream, cara, essa é uma parada que eu já aceitei que acontece, entendeu? Então eu sou de boa. Eu sei que não dá pra ler todo mundo. Você lê o máximo que você pode, tem bugs que podem acontecer, imprevistos que podem ocorrer, né? Então, sempre tento deixar a parada leve, né? Ter essa transparência com vocês, porque realmente não tem outro jeito, cara, de fazer. É complicado, né? Mas um dia teremos um canal de televisão, teremos gerador, teremos 1000 profissionais, teremos um robô para apresentar no meu lugar se algo der errado, só que ele vai falar assim, meio Cristina, o ômega 3, melhora a memória, concentração, né, vai... Né, mas tudo certo. Aê, Paulo Tarsius, funcionou, viu? Valeu pelo conteúdo, meu nobre. Acompanho todos os seus vídeos do YouTube e a qualidade nunca me decepciona. Valeu, Paulo. Obrigado pelo carinho. Valeu demais. Você veio do YouTube mesmo, não veio, Paulo? Eu lembro que você veio... Você veio naquela... Quase que na primeira leva de pessoas que chegaram do YouTube. Sei até alguns nomes. Eu sei, por exemplo, que eu vou ver aqui no chat, né? Raíssa, por exemplo, né? Veio também do YouTube.
Sim, eu tenho uma memória bizarra. Eu lembro quando vocês chegaram no canal. Sério. Eu lembro. A galera que conversa aqui, né? Eu sei quando veio, né? E aí, buzinou, beleza? Buzinou também veio, ó. Drift também foi lá do começo do YouTube, né? Assim, quando o YouTube deu uma estourada. Várias pessoas que estão aqui vieram do YouTube, cara. É mágico o negócio. Tipo, sou muito feliz por isso, de verdade. De verdade mesmo. Assim, a galera tá aqui há vários meses já. Poxa, é uma alegria enorme, gente. De verdade, de verdade. De verdade, assim. Muito, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Aí, ó. Olha a quantidade de gente que veio. Que maneiro isso, né? Legal demais, cara. Muito bom. Muito bom. Muito bom. O Coni, essa memória me lembra o Charles Henrique Pede. Coni não veio do YouTube. Coni veio há bastante tempo. Já veio há bastante tempo. A única coisa que lembro em relação à minha entrada é que deve ter sido antes de eu ser internado pela última vez. Não, tem muito tempo, Tommy. Tommy, eu acho que você começou a conversar mais aqui. A primeira vez que eu falei com você foi em 2020, eu creio. Presumo que tenha sido em outubro, novembro de 2020. Mas a sua esposa já era uma frequentadora assídua aqui da stream anteriormente, né, Tommy? Antes ainda, e depois você veio. Eu nem sabia que vocês, né? Que você era o marido dela. E aí eu soube depois, né? Maneiro demais isso. Então... já tem um bom tempo, Tommy. Já tem um bom tempo mesmo, né? Vivi veio... Isso, Vivi, 2013, né? Nessa época aí, o Cogumelando tinha uma parceria com a UOL no Facebook. A gente divulgava os posts um dos outros. De repente foi até assim que você achou a gente, né, Vivi? Vivi chegou aí numa live de Zelda, né, em 2013. Não, sim, eu tenho de cabeça, sabe? Já aconteceu de eu encontrar gente na rua, assim, Cogu, eu assisto seu conteúdo. Aí eu sabia quem era a pessoa. Eu sabia que você não é fulano? Sim, como é que você sabe? Porque eu sei. E aí... Já aconteceu isso, cara. Já aconteceu. Mas sim, pô, vocês... Pô, somos... A gente não esquece de amigo, né, cara? E ainda tem as pessoas que eu não conheço, né? As pessoas que eu não conheço de que assiste aí na televisão, né? Muito obrigado, um salve pra geral aí. Não, mas vocês são muito, muito importantes mesmo, de verdade, assim. Mesmo às vezes tem pessoas aqui que passaram anos sem aparecer, mas eu nunca esqueci, né? Eu nunca esqueci delas, né? Não, Blaster é muito das antigas, Blaster... Eu falava teu nick errado, Blaster. Eu falava teu nick de Blastert. Né? Ao invés de Blaster, TH. Lembra? Eu falava errado o Yoga. O nick dele, Blastert. Mundi Bogard, eu conheci pessoalmente numa ocasião, né, Mundi? Mundi Bogard também é muito... Da época da taverna ainda, há muito tempo atrás. Espirro. Pronto? É isso. Sou muito grato pela presença de todos vocês. Vocês são bem importantes. Mesmo. Mesmo. Sou de dois... Como é que é, Juliana? Você teve um caso comigo? Não, Juliana vira, assim, pra mim. Do nada, assim. Não, você não lembra, não? Naquela noitada, há 12 anos atrás, lá na Lapa, aquela menina, eu fico tipo... Já pensou, né? Já pensou um bagulho desse do nada? Que parada doida. Já pensou, cara? Eu ia ficar vermelho aqui, eu ia ficar tímido. Negócio desse acontece, já pensou? Dos meus anos de noitada... Já faz tanto tempo isso, cara. Já pensou, aparece... Ah, naquela época, lembra, Kogu? Quando... Não fala isso, fica quieto. Esquece isso. Já pensou isso? Um dia vai acabar acontecendo. Sei lá. Ou não, imagina, nada. Eu nunca nem saí de noite, né? Brincadeira. Eu jogo videogame, gente. Quem joga videogame não sai de casa. Não faz nada.
Gireta, vamos girar isso daí, vamos ver antes de dar problema. Vamos girar esse negócio, vamos ver o que, que vem pra gente aí. Quatro, Devil May Cry. Vambora, vamos fazer mais uma missão e a gente traz essa gireta aí de volta. É, hoje tem vídeo no YouTube, tá? Quando, depois eu lanço o jogo aqui, o vídeo pra vocês, quando o vídeo sair. Eu aviso, não se preocupa não que eu aviso. Eu aviso. Conheço desde a época em que a gente jogava patinho com Shigeru Miyamoto. Pô, não vou. Acho que foi a sua primeira mesa redonda, acho que foi a primeira vez que eu falei contigo. Uma das primeiras vezes, eu tava jogando Mega Man Legends 2. E quando eu zerei o jogo crashou. Não foi essa ocasião, cara? Isso foi, presumo que em quê? 2014? Eu acho que foi isso, né, cara? Pô. O jogo... Cara, eu tava há uns 15 anos pra zerar esse Mega Man Legends. Há uns 15, 10 anos. Há uns 10 anos. Porque eu tinha esse Mega Man Legends no... Tenho até hoje o CD. Tá aqui até do PS1. E eu nunca consegui finalizar ele na época. Aí quando eu finalmente zerei ele em live, o jogo simplesmente crashou no final e eu não vi o fim. Eu tive que ver o final no YouTube. É uma coisa doida, cara. Deixa eu abrir aqui o game. Descobri recentemente seu canal. E aí, Hanzo, tudo bom? Comecei a jogar Bloodwheel Tell por sua causa. Jogão, mas que jogo bom, né? Hunters, muito bom. É difícil. O jogo é difícil, mas ele tem um sistema de evolução. Tu pode evoluir, cara. Aí, valeu pelo apoio, Hunters. Valeu, cara. Obrigado. É um jogo brabo, é bem difícil, de verdade. Ele é difícil, mas ele tu consegue evoluir. É um jogo muito bom. Gosto muito desse jogo. Esse e o Genji, que eu falei no mesmo vídeo, eu acho, né? Eu tenho que fazer mais vídeos de PlayStation 2. Eu tô jogando PlayStation 2. Vira e mexe. É. Vou ter que esperar passar a vinheta pra mostrar a tela pra vocês, tá? Porque ela tranca o meu mouse. Agora dá pra capturar a tela. Vamos fazer uma missão e a gente vai pra direita, tá? A gente vai aí até o meio da noite, mais ou menos. É, vai ser amanhã hoje uma stream do tamanho normal, né? A gente não vai até tão tarde porque eu quero saudar o pessoal lá do YouTube. Que chega no nosso vídeo lá, eu gosto de responder o pessoal, os primeiros comentários. E também hoje vou gravar uns YouTubes hoje. Vou gravar, mas a gente vai ter uma live normal, tamanho normal. Acontece de você ficar um tempo sem voltar um RPG e depois nunca mais voltar? Consegue voltar depois de ter largado por um tempo? Estou no final do Dragon Quest 2 e fico com preguiça de voltar porque dei uma largada. É melhor voltar ao Akalabs. Porque o que acontece? Dragon Quest 2 não tem muita história depois que o mundo fica aberto. Então você não vai perder nada, cara. Eu vou te dizer mesmo. Se você abandonar ele agora no final, você nunca vai zerar ele mais. Porque você não vai jogar de novo, cara. Porque ele é muito difícil. É fácil se perder nele. Tenta zerar ele logo. O Akalabs, eu faço relatórios dos jogos, sabe? Eu crio um relatório. Eu não sei o quanto essa técnica funciona pra todo mundo. Mas eu continuarei depois do cutscene. Eles me tormentam incessantemente. Eu não posso deixar ele aqui sem ele. Estou trapado por eternidade. Me dê de volta meu olho. And I'll take you to the tower. Breaking Bad. Over here, you flying bastards! Come! Tá rodando suave aí o gameplay, o talizinho, tudo beleza? Tudo certo? A
Então, eu faço um relatório de tudo que eu jogo, mas é um relatório... Eu nem sei se essa palavra existe, mas é um relatório sinopsal. Pra onde eu vou aqui, cara? Alguém tem alguma ideia? Será que é aquilo ali? Não era. Tava longeão o bagulho. Talvez pra cá. Também não era. Oh, meu Deus, o que aconteceu? Ué, eu vou ter que voltar no idoso? Ué? Ué? Ah, tá, eu me afastei só pra ele atrair. Entendeu. Peraí, deixa eu fazer um ajuste aqui. Esse relatório que eu faço, quando eu digo que não sei o termo, mas é sinapsal. Vamos inventar uma palavra agora, se não existe. É um relatório que eu faço relacionado às minhas sinapses, entendeu? Eu não só escrevo o que aconteceu, mas eu escrevo aspectos da minha vida naquele momento, porque daí eu consigo poupar tempo. Porque o resto da informação já tá guardada na minha memória. Então eu só... Eu só revisito. E aí depois eu uso isso pra fazer conteúdo do YouTube. Então, por exemplo, o Breath of Fire 3 e o Alundra, eles estão estacionados ainda. Estão parados. E aí, quando eu voltar a jogar neles, eu não vou perder nada, entendeu? Eu vou saber de onde tá. Né? Mas alguns jogos eu acabo recomeçando. Por exemplo, recentemente, eu joguei o... Ué? Recentemente eu joguei o Elden Ring. E aí eu recomecei ele, porque fazia muito tempo que eu tinha jogado. Caraca. Pô. Flying bastards. Caraca, ser atropelado. Meu Deus. Essas armas são muito boas aqui. Morreu já? Caramba. Caraca, que bagunça. Ah, sim. Sabe por que eu deixo no retrô, no Devil May Cry?
Porque se eu não deixar no retrô, ninguém acha a live. Porque é muito improvável alguém procurar uma stream exatamente desse Devil May Cry na Twitch. Aí eu deixo no retrô. Como o jogo já é antigo mesmo... É muito bom dar esse porradão aqui, cara. Isso é ótimo, cara. Se o jogo ganhou Definitive Edition, Director's Cut, Game of the Year Edition, é retrô, é a lei. Muito bom, cara. Realmente. Ai, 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 essa foi ótima. Realmente. Pô, tô voltando? Aí, olha o garoto confuso. Cara, sabe o que seria maneiro? Um jogo do Strider com esse gameplay, cara. Da Capcom mesmo, né? Strider da Capcom. Ia ser muito bom. Olha o Dante Barbeiro aí, ó, fazendo a barba. Putz, Onimusha, né, Lelinho? Onimusha deu uma sumida, né? Caramba, Onimusha. Vai rolar em breve na live Onimusha 2. Se vocês tiverem interesse, eu vou jogar até zerar Onimusha 2. Só falta jogar, Buba, o 4 e o 5, né? E tem um de celular, não é isso? Não tem? Acho que tem um, né? E aí, Shunk, tudo bom? Beleza? 4 jogos numa mesma geração. Pô, nossa, o Onimusha 4, eles são no PlayStation 2 ainda? Ou só na China o de celular? Putz. É igual aqueles Mega Man taiwanês lá. Pô, aparentemente ali eu vim parar num caminho extra. Ah, eu me amarro em Street Fighter também, Mundo Bogart. Tô muito curioso pra ver esse modo aí de andar pelo mapa do 6. Cara, eu tenho uma raiva dessa rodinha que aparece do nada. E aí, Denico? Tudo bom? Não tenho nenhuma melhorias. Eu prefiro morrer para ganhar a vida. Meu hack and slash favorito, cara. Pô, qual é o meu hack and slash favorito? Pô, agora tu me fez uma pergunta difícil. Eu gosto muito do Metal Gear Revingança, por exemplo. Eu sinto que eu tô esquecendo algum, mas só me veio Revingança na cabeça. Eu acho que é o que eu mais gostei, cara. Nossa. Não, bom de guerra, só joguei o primeiro. O antigo, um.
Não joguei os outros. Vai quebrar tudo agora. Nossa. Aí ele vai cair lá numa igreja e vai ser acordado por uma menina que usa vestido raro. Got it. You must be the eye. Time up. Koni. Valeu, Koni. Deixa eu sair essa cutscene aí pra eu ver a mensagem. Pronto. Bota mais ficha aí. Valeu, Koni. Brigadão, Koni. É nóis. Muito obrigado. Muito obrigado. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Que broxada. Nossa, cara. Pedro Maranhe, muito obrigado. Quando tá continuando o sub que ele ganhou de presente. Hirael, valeu, Hirael. Valeu pelo sub, cara. Olha, 12 milênios, cara. Um ano aqui vezes uns 15 de fora. 15. Mais 10. Mais uns 16. 16. Hirael, 16. Got it. 16. Valeu, Hirael, tamo junto. Heavenly Sword do PS3. Pô, esse eu não conheço não, cara. É hack and slash? Eu já ouvi esse nome em algum lugar. Não, não, Carcajou, não foi isso não. Não era esse o cálculo. Não, também não sou tão ruim assim em matemática, tudo tem limite. Tudo tem limite. Eu tava pensando o seguinte, é que... 5 mais 5 pode ser que dê 11. Porque 22 vezes 3 dá 43. 46 dividido por 3, 81. Aff, agora eu tô apanhando pra caramba, da outra não tava. Cara, eu vi um HP por aqui, mano. Era aqui, será? Ah, dá pra fazer a rodinha. Ah, dá pra fazer a rodinha.
Agora eu vou arrebentar a rodinha quando aparecer. Aí, pronto, acabou a era da rodinha, cara. Arrebentei todas. Aqui acabou tudo. Beleza. Então tá bom. E o pior de tudo é que agora eu me perdi. Eu não sei. Acho que eu... Acho que é aqui. É. Que loideira, cara. Parece Resident Evil 7, né? Aquele mofo. Pera, eu tô voltando, não tô voltando? Eu tô voltando. Ah, Ferson. Já peguei o olho do idoso já. Eu acho que é pra voltar então, cara. É, vamos voltar. Vou pegar carona naquele trem lá, pô. Ele sai me atropelando até o ponto de destino e tá tudo certo. Afinal de contas, isto é um videogame. E em videogames, você pode fazer tudo o que você quiser. A regra é diversão. No mundo de videogames, tudo é possível. Né, vou roubar o olho do velho e vou vender no Mercado Livre. Agora, sempre que é uma rodinha aparecer, vai tomar tiro. Olha o Sonic aí. Olá, o... Não consigo acompanhar, mas mandei porque gosto de você. Valeu, Laos. Pô, a gente tá ao vivo em vários horários, hein? Qualquer coisa, segue nós no Twitter que eu sempre aviso. Muito obrigado pelo apoio, cara. Pô, gira mais que Frozen esse menino. Ó. Olha a fera ferida. Olha a fera ferida. Pô, esse, eu tinha esquecido desse grito, cara. Martela! Martela! Morri, pô. Vai, dá o grito, dá o grito. Uau! É muito engraçado esse grito. E aí, Yumi, tudo bom, Yumi? Me lembra muito aquele cowboy lá, daquele meme, cara. O caçador da onça lá.
Como é que ele fala? Depois do ocorrido, né? Serjão Berranteiro. Pô, Ícaro, eu ainda não joguei o Devil May Cry 5, cara. Do 4 e o 5. Quero jogar em breve. Aliás, Nick falou que Ace Combat tá com desconto no Steam, hein? Acho que eu vou adquirir. Gosto muito de Ace Combat. Jogo de avião, assim, de guerra, me amarro, cara. Sabe? Muito bom mesmo. E o Devil May Cry 4 e 5, eu quero muito jogar. E aí, Lorde Louco? Boa noite. Eu tô realmente querendo zerar toda a franquia Devil May Cry. Não falta muito, não. Ó. Ó a peteca. Ó, badminton. Futsoccer. Futevôlei. Praia. Romário, topper, rede de praia, água de coco, picolé sol a sol. Entrei num surto de domingo aqui, desculpa. Vamos em frente. Ih, ó a rodinha, ó a rodinha. Essa rodinha me pegou de jeito. E aí, Leozinho, tudo bom? Ih, cara, lá vem o cara da bunda larga. Esse cara é um problema. Putz. O Ace Combat novo meio que faz uma alusão ao Afterburner. Tem uma fortaleza voadora. O 7? E aí, Gabi Wolfen, tudo bom? Cara, é difícil vencer esse bebezão aí, cara. Pô, o tiro para ele. Pô, ele matou o cara. Obrigado. Nossa. Eu acho ele bem divertido também, Freak Loud. Realmente acho esse jogo bem divertido.
Eu acho que quem acaba tendo hate por ele acaba perdendo uma história bem maneira, cara. Não vou nem dizer uma história, na real. Vou falar um gameplay. A história entra na subjetividade, né? Vai muito da expectativa. Às vezes a pessoa tá esperando um Devil May Cry e não tem, se decepciona. Mas o gameplay é muito bom. Quantos jogos do passado a gente saboreou e a gente nem sabia a história, né? Toma um zóio de gato aí. Quem é? É eu. O olho. Você tem? Você tem? Só falta ele virar o chefe agora, querer me matar, quer ver? Eu posso ver. Eu posso ver. Fala, Dante, é você? Quer ver? Dante. Aí. You know me? Tô dizendo. No. I knew your father, Sparta. I can see him in you. Sparta was a demon. I'm nothing like him. No, of course. You are Nephilim. I can see that too. What are you? Phineas. Scholar, inventor, prophet. Demon. A cara desse maluco é muito boa. Until you arrived, political prisoner of Mundus. I am grateful. É muito boa a cara desse velho, o jeito dele falar. Of course, my friend. Of course. This way. Muito boa a missão. Como é que é ter um jogo de El Shaddai, é um jogo de pancadaria? Caraca, genial, cara. Pô, preciso experimentar isso. Não conhecia esse jogo, não, cara. É o Shaddai. O jogo é de briga de rua. Ou melhor, briga de rua. Caraca. Legal. Pô, maneiro. Maneiro, deixa eu anotar isso. É o Shaddai. Vamos de direita. Pô, é muito bom o gameplay do jogo. Muito bom mesmo. Cara, falando essa parada assim de jogo cristão e tal. Pô, sabe que eu joguei um RPG de Jesus, cara? É tipo, era um RPG Maker. E era maneiro, cara. Era tipo... É uma trilogia em cada fase da história de Jesus, cara. Bem interessante. Eu acho que tem na Steam, cara. Eu acho que até é bem barato. Deve ser tipo R$2. Por aí. Time up. Opa! João Albuquerque. Muito obrigado pelo Prime, cara. Muito, muito, muito obrigado. Valeu demais. Muito obrigado. É o Shaddai, é maneiro. Tem ótimos visuais. O gameplay lembra God of War. Deixa eu dar uma... Eu anotei o nome dele, mas eu quero ver a foto dele antes da gente ir pra direita. Bonito. Tem uns gráficos assim meio abstratos também, que nem desse Devil May Cry. Uns jogos de luz interessantes. Algumas coisas me lembraram até Shin Megami Tensei, umas armaduras, umas poses assim, pelas fotos que eu tô vendo. A ascensão de Metatron. Caraca, tem várias paradas relacionadas à Bíblia, cara. Caraca, tem até Metatron, cara. Metatron é um nome muito de robô, não é, cara? Mas é um anjo. Se eu não me engano, é da Bíblia Judaica. Acho esse nome muito maneiro, Metatron. Ele acha que ele é da Bíblia Judaica.
Pogo, amanhã tem Nintendo Direct. Pretende ver os trailers das novidades em live? É 11 da manhã, não é? Se eu fizer a live de manhã, a gente vê. Pode ser que amanhã, terça-feira, não tenha agenda, né? Aquilo que eu tava falando. Tá tudo no ar aqui. Pode ser que amanhã seja de manhã a live, pode ser que seja de noite. Se for de manhã, a gente dá uma olhada, porque a gente deve estar ao vivo essa hora, mais ou menos. Se for de noite, a gente vê os destaques, os trailers mais interessantes, né? Breath of Fire 1 é... Tá jogando a versão retraduzida, que o boneco anda mais rápido, o Fistra? Coguzinho, acabei de dar um sub, conheci pelo YouTube. Indicação do meu mano Ricardo Fandango. Sua voz me acalma muito, fico até arrupiado. Valeu, João. Obrigado pelo carinho. Tamo junto sempre aí, cara. Daqui a pouco sai vídeo lá no YouTube, cara. Obrigado. E a gente tá aí ao vivo todos os dias pra trocar ideia. Tamo junto sempre. Quem quiser, por acaso, ver todas as streams anteriores, né? A live completa, ela tá no nosso segundo canal do YouTube, o Lives do Cogumelando. Aí tem lá as streams na íntegra. Muita coisa que vai pro canal do YouTube, às vezes a gente conhece o jogo aqui na live. O que que vai cair agora? Desafio maluco. Música desafio maluco. Qual vai ser o desafio maluco? Bust a Move 2. Vença a dança. Três tentativas. Vamos dançar, então. Desafio maluco. Vocês podem apostar se eu vou conseguir vencer o desafio ou não. Apostando com os pontos que vocês acumulam assistindo a stream, que são os cogs. Esses pontos, chamados cogs, são essas engrenagens. Você tem um ícone de uma engrenagem debaixo do chat de vocês aí, né? Essa engrenagem, ela mostra o que... Ela mostra ali o que você tem. Como você acumula isso? É só estando na live, assistindo a live. E aí você pode apostar se eu vou conseguir vencer ou não. Tem especial, né, Nick? Qual é o botão do especial mesmo? Pô, eu quase passei a... Eu aprendi a jogar a última vez. Eu perdi, aí eu fiz uma partida extra de brincadeira, não valendo. Eu aprendi a jogar. Só que... eu não sabia que tinha um especial. Então, faz um tempo isso. Eu já esqueci de novo. Como que joga isso direito. Então eu ainda tô numa situação de fraqueza aqui. Já tá aí na tela, tá uma bagunça essa tela. Mas podem apostar aí com os pontos. Vamos esperar. Vou dar mais uma olhada aqui nos comandos. Bust, a move, 2, PS1. Vamos dançar, vamos dançar. Comandos. Botão do especial. Acabou os palpites, é hora. É hora. Tô lascado.
Deixa eu ver como é que estão as apostas aqui, como é que ficou o negócio. Ah, foi equilibrado. Foi equilibrado. Foi equilibrado o negócio. Ah, foi equilibrado. Então, se eu perder, eu não vou decepcionar tanta gente, não. Ok, recapitulando. Vença a dança. 3 tentativas. Vamos a bailar. Hã? Vamos a bailar. Nosso timer. Não precisa de timer, porque são 3 tentativas. Então vamos embora. É tempo. Começou. Faltou a música. Peraí. Tonight's the night to remember. Cara, pera aí, que tá acontecendo? Cadê a música? Tem alguma coisa errada, cara. Cadê a música? É assim mesmo? Tá bom. Eu troquei de boneco. Porque da última vez não era o desafio maluco oficial. Quando eu oficializei o desafio maluco, eu troquei de boneco. Aí trocou de fase. Eu botei esse alienígena aí que se chama Capoeira. E aí, Reidu? Tudo bom, Reidu? Eu não tava esperando pra botar pro lado. Tudo errado. Como que uso especial? Eu tô apertando todos os botões. Não, perdi uma chance. Qual o botão que uso especial, meu Deus do céu? Pronto, perdi uma chance de bobeira. Dei retrás, já era. Ah, o LR junto. Eu tenho 3 chances, essa é a segunda. Ah, miserável.
Eu não sei usar a porra do especial, não tá indo. Não vai o especial. Consigo usar. Não consegui usar o especial. Não consegui usar o especial. Ah, o texto tá em cima? Espera, vou tirar então. O especial não é aquelas duas bolinhas do lado? Opa! Canal Game FM, muito obrigado pela raid. Muito obrigado mesmo. Valeu demais. Muito obrigado. Ah, tem que ser no quarto com o passo. E aí, Game FM, beleza? Sucesso! Sejam todos bem-vindos aí. Ah, Ubisoft Forward. Pô, eu tava. Tô querendo saber das paradas do Assassin's Creed, cara. Eu gosto de Assassin's Creed. Muito obrigado. Só mais uma dúvida. A gente tá aqui num desafio maluco aqui. Eu quero tentar terminar essa dança aí em três partidas. Aí o pessoal apostou os pontos da Twitch. Uma pergunta que eu preciso fazer é a seguinte. Cadê os botões? X, triângulo. Por que tá só pro lado? Prazer, Game FM. Obrigado. Ovelha do Gelo. Teve uns 5 ou 6 anúncios de Assassin's Creed. Eu sempre anoto os jogos que anunciam. Pô, vou assistir, vou ver esses vídeos lá no Game FM. Depois da live. É lá que eu vou ver. Easy? Eu nem mexi na configuração. Nem mexi. Deixa eu ver isso. Pera aí. Não, tá sem graça, assim. A última partida eu vou fazer no normal, pô. Eu gostava dos botões pro lado, pra cima, pra baixo. É muito sem graça, cara. Tá no hard aí, Ed. É muito, muito complicado jogar. Vamos dar uma olhada aqui. Eu tenho mais uma chance, vai ser a chance final. Eu tô me complicando aqui. Deve ser nas opções que tem isso. Não. Aí eu escolhi o capoeira. Na hora de escolher o boneco. Vamos ver isso. É lá, ó. Normal.
Poeta versus Comet. Vamos lá, agora a partida final. É muito chato jogar com os controles, pô, de pad, horrível. Maneiro jogar assim. Mais uma vez, muito obrigado pela Rage Game FM. Não consigo usar o especial. Eu gosto que essa menina dança igual o Lourão lá da abertura, num momento. Só falta a menina soltar especial. Caraca. Perdi, mas deu certo. Eu vou fazer uma agora não valendo. Cara, que jogo gostoso, cara. Esse jogo é muito na moral. Não consegui, mas tô aprendendo. Cara, que jogo gostoso. Adorei esse jogo. Vamos mais uma sem valer. Como que usa esse especial? Que usa no especial, mano. Em que momento eu uso? Thank you.
Aperta o R1. Não deu. Consegui. Eu apertei LR. Eu usei o especial? Aquilo foi o especial que eu usei? Ou não? O que foi aquilo? Aquilo foi o especial que eu usei? Usei. Eu ganhei mais ponto? Eu nem vi. Eu ganhei mais ponto? Eu usei duas vezes. Pronto, agora aprendi. Cuidado, hein? Cuidado, que da próxima vez o negócio vai ficar esquente. Pô, agora tá maneiro, pô. Agora tá maneiro. Agora sim. Eu tava pro lado, achei que era o boneco. Né? Que era pro lado. Pô, aí é chatão, pô. O negócio pro lado o tempo inteiro não tem a menor graça. Agora ficou divertido. Esse jogo é muito bom, cara. Esse jogo é muito bom. Muito bom. Direta. Fala pra mim. Eu liguei a direita antes de mostrar ela pra vocês. A gente vai zerar ele, vai no desafio maluco jogando. Não, o DMC já caiu. Vamos gerar de novo. Astalon. A moleque, vambora. A alegria está à solta. Meu Astalão querido. Vambora. Festival de novinhas? Quê? Navi. Eu vou botar um A gigante ali agora. Olha lá. Que tal ouvirmos alguns discos de vinil ao contrário? Ora, tra, um, ok, ao, liniv, ne, sos, diz, sinjum, ao, somir, e, viou, alt, kelk, ugok. Isso é bom. Tudo girando ao contrário, a live. Não, não, tudo ao contrário agora. A live é ao contrário, o disco ao contrário, é uma boa ideia. A Hop! Não, eu falo isso e começa a levantar um monstro gigante no meio da Avenida Paulista, sacou? Eu acabei de despertar um antigo monstro escondido nas profundezas de uma linha de metrô. Rapaz, eu sou o campeão regional de falar ao contrário, se vocês não sabem. Ok, vambora. Sobre o item do mago para matar ghosts, você tem que achar uma sala que pede que você destrua olhos vermelhos no fundo do cenário. Eles ficam espalhados na primeira parte do jogo. Ah, não, ó, pode me guiar à vontade, hein, Kono. Vamos fazer 100% nesse jogo, vou meter ele 100%. Tava até pensando em brincar offline pra farmar level e ficar com todo mundo level máximo. Tá. Eu morri lá em cima, tem que voltar lá.
Eu tava lá na catedral, vou terminar ela primeiro. Tu fez 100% também, não fez, ô Conan? Platinou o jogo, não foi? Eu tô nessa vibe também. Peraí, deixa eu calibrar a tela aqui. Pronto. Infelizmente mesmo, acho que tá perto de acabar. Drift. Na real, já daria até pra zerar, eu penso. Só que eu não quero desgarrar do jogo. Pô, não tá funcionando o dash, não? Parou de funcionar o dash no botão que eu botei? Me parece que sim. Me parece que sim. Vou ter que reconfigurar isso. Ó, controller. Não, tá funcionando. Eu vou botar em default. Aí eu vou botar aqui. Ah, power. Ah, não tava indo. Agora sim. Queria um RPG do Yu-Gi-Oh! Zero. Acho tão pai as cartinhas. Cara, nossa, já jogaram um Yu-Gi-Oh! Chamado Capsule Monster do PS1? Só ficou no Japão. É um jogo de estratégia, me parece que é uma estratégia tipo Final Fantasy Tactics, só que com monstros de Yu-Gi-Oh! Deveras interessante, eu diria. Deveras interessante. Mas não tem tradução. Gugu, você precisa fazer um vídeo de pérolas desconhecidas da Steam. Pô, é mesmo, né? Eu fiz um vídeo, o mais próximo que eu fiz disso era um vídeo sobre jogos bons e baratos do, lá no Steam. Mas realmente tem que fazer um... Eita. Tem que fazer uma parada dessa mesmo, Raíssa. Você tem razão. Tem muita coisa boa lá. A começar esse jogo aí, por exemplo. Cara, eu nem tinha visto... Eita. Ah, tá. Ué, dava pra entrar de qualquer forma ali. Eu sinto que era pra eu ter vindo aqui antes, então. Barato seria até R$15, Drift. E jogos gratuitos também. Até uns 15 mango. Tem uma área ali pra cima que eu não fui ainda. Liberou um personagem novo, Lunerd. Entrou um cara no grupo. Agora, assim, na finaleira. Olha que loucura. Que isso, ele atropelou o cara, mano. Tu viu isso? Que loucura, cara. Caraca, atropelamento e fuga. É óbvio que esse escorno vai cair. Essa área aqui tava inexplorada até agora. Vem pra cá, eu ainda não vim. Vamos explorar agora. Eita. Ah, aquele lugar que eu queria ir, pô. Mas já me arrependi de ir lá. Na real, eu queria... explorar mais aquele ambiente lá. Mas, enfim...
E bonito é. Tá bom o volume do jogo? Ah, pensa que você tá num Agora ou Nunca do Caldeirão do Hulk e você tá vestido de Sidney Magal e você precisa sair voando vestido de Sidney Magal pra ganhar um piraquê leite maltado que você sonhou em ter a vida inteira. Pensa, melhor do que pular no slackline do Itaú, como diria o meme. Como diria Frida, que gastura. Gastura é ótimo. Aí, vai Brasil. Eu fiz aquilo tudo à toa. Tinha um atalho. Fui tapeado. Aqui eu já tinha vindo, né? Putz. Tem algo aqui? Não, não tem nada. Aqui só foi... Novamente, foi tapeado! Mas tá bom, expandimos o mapa, é isso que importa na vida. Ih, meu chat morreu, não consigo mais ler vocês. Pronto, restabelecido. Deu uma leve esbárdia no meu chat aqui. Não tô conseguindo ler ninguém, tá tudo travado. Escreveu umas verdades do Kogu. Verdades do Kogu. Umas verdades. Top 10 palavras ditas antes da treta. Olha, eu vou te falar umas verdades. 9. Com todo respeito. 8. Olha, se você quer saber minha opinião. 7. Ó, vou ser franco contigo. 6. Não me leve a mal, mas... 5. Olha, eu tava pensando... O que mais que tem? 4. Eu acho engraçado que... 3. Não queria falar não, mas... Perfeito, é isso mesmo. 2. Respeito sua opinião, mas... 1. Olha, eu não tenho nada contra, mas... 1. Ali tá fechado ainda, não vai dar pra eu ir. Tem que descer.
Quando tu escuta uma dessa, você já sabe que lá vem. Eu nem sei por que, que as pessoas falam isso, que aí a pessoa já fica na defensiva de imediato. Se você soltasse isso na surpresa... Eu acho que ainda falta matar esses bichos ainda. Vou olhar no bestiário, né? É verdade, já tem a arte deles. Achei que era só o nome. Quando eu quero fazer 100%, meu amigo, é 100% mesmo. Até o bestiário. Ah, eu já matei ele. Tá bom. Agora é ir tudo pro lado. Ou pra cima. Ui, tapeado! Tem que descer. Saudades de teletransporte. Pô, esses bichinhos são bonitinhos. Dá pra virar mesmo uns cogumão na moral, pô. Me lembra muito uns bichos do Astalon. Do Astalon, não. Do Aguelos, que viraram cogumão também, porque era muito bonitinho. Outro jogo com um bicho muito bonitinho também é o Legend of Mana, né, cara? Pô, misericórdia. É o Festival do Bichinho Bonito. Pô, essa, né, não é por nada, não. Tu já fica 100% armado, já. Mas vai falar o que essa pessoa agora? Não é por nada, não, mas... Não é por nada, não. Desculpa perguntar. E... Mas você tá cagado? Pessoa, tu escuta uma dessas às 9 da manhã, cara? Todo arrumado pro trabalho. Por nada não, cara. Mas tu tá cagado? Pô, qual era o bagulho aqui de subir que vocês falaram que tinha? Tinha algum segredo aqui, um negócio? Não tinha? Ponho o jolo no canto. Ah. Caraca, o jolo sumiu. Aí sobe ali pela parede, putz. E bugou, cara. Ele tá aqui. Esse jogo tem uns bugs. Esse jogo tem uns bugs muito engraçados, cara. Esse jogo tem uns bugs muito bom, cara. Game Pass. Ah, o Fênix você tava falando, né? O Rei Duo. Vou experimentar sim. Qualquer hora eu tenho que fazer de novo um passeio pelo Game Pass. Faz muito tempo. Ah, dá pra trepar aqui. Ah, uma chave vermelha. Tá. Carinha vermelha no fundo? Que carinha vermelha que vocês estão vendo? Olhinho vermelho no fundo? As caras vermelhas, essas carinhas aqui? Esses escorninhos?
Aonde? No caso, Gorgon 1. Ah, tá, essas... Mas peraí, não tô entendendo. Aonde... Que carinha é essa? Eu tomei o caminho errado de novo, cara. Putz, grilo, agora pra cá. No fundo da cenária. Aham. Essas cabecinhas no pilar ou essa deitada aqui, dormindo? Os rostos de demônio. Aham. Uhum. Aí eu tenho que caçar essas cabeças pela... Pela fase. Ah... Ah, tá. Acho que tiverem com olho vermelho. Caramba. E já tá aparecendo alguma com olho vermelho? Caramba, que mistério isso, cara. Que segredo. Ó, então agora eu vou procurar carinhas. Já que eu tô longe... Ali, ó, tem umas carinhas ali, ó. Realmente tem umas carinhas. Umas carinhas vermelhas ali, ó. Tô vendo, tô vendo. Tem carinha vermelha mesmo. Olha que coisa doida. Caraca, eu vou ter que caçar isso tudo, bicho. Não tem nenhum contador? Meu amigo... Seis ou oito. Então vamos lá, uma. Pô, esse jogo é muito bom, cara. Eu quero mais jogos assim. Com um colega tão surpresa, hein? E pior, olha o garoto gostando, Carcaju. O que que está acontecendo comigo, Carcaju? Tem uma entrada secreta ali. Eu já fui, será? Acho que eu não fui, não. Tinha ido, não. Hora de riquezas. Pode rir. Aí, Altair, Ashtalon, o nome do jogo, cara. Bonito, né? Foi um dos melhores jogos do ano, cara, pra mim. Que eu descobri esse ano. Eu não sei quando esse jogo saiu. Quando esse jogo saiu? Nenhuma carinha. PC. Aqui eu ainda não posso vir, cara. Ainda não dá. Quase, mas não dá. Tem um que fica na sala do elevador, Gordon. Gordon, Gorgon. Um frente. Beleza. Devo estar perto de lá. E essa live de manhã, hein, Jigoku? Pô, cara, deu tudo errado. Eu tive vários contratempos. Tanto que eu não vou nem mais fazer agenda até eu normalizar isso tudo, cara. A live de amanhã, então, pode ser que ela seja de manhã. Pode ser que ela seja de manhã, pode ser que ela seja de noite. Vou ver, eu não vou nem fazer agenda. Vou avisar na hora que começar lá. Realmente, não deu. Aí, diante disso... Nenhuma carinha aqui. Eu tava... Ia começar a live, eu recebi um telefonema.
que aí mudou meu dia inteiro, né? Eu tive que remarcar, aí fiquei no telefone a manhã toda, foi uma enrolação. Ainda bem, eu não vou nem reclamar, porque podia ser pior. Podia ser depois de eu ter começado a live, cara. Eu ia ter que interromper a live, que eu odeio, morro de medo disso acontecer. Eu ia ter que interromper a live. Eu tô grávido. Será? São os desafios de fazer live todo dia mesmo, cara. Eu não tinha vindo aqui? Ué, eu não peguei nem isso aqui. Que loucura. São os desafios de fazer live todo dia. Às vezes a gente tem surpresas. Mas é assim, é da vida mesmo. Né? É porque eu tenho que estar com tudo arrumado na minha vida pra poder entregar vídeo de YouTube. Hoje eu vou gravar YouTube, por exemplo. Fazer os planejamentos que eu tenho pro futuro, né, cara? Conteúdo no Instagram, TikTok, novidades na live, novidades no YouTube, novidades em tudo que é lugar. Aí tem que ser tudo equilibrado. E aí, às vezes, a gente marca a parada um tempão. Por exemplo, às vezes eu tenho que fazer check-up médico, né, cara? Normal, eu faço regularmente. Acho que todo mundo deve fazer. E às vezes tu marca, consulta um tempão, aí depois, bum, desmarca. Aí já mudou o dia todo, eu tenho que avisar. Por isso que eu sempre recomendo vocês seguirem o nosso Twitter ou usar o comando situação aqui no chat, porque é onde eu aviso, geralmente. Quando tem alguma mudança de plano, né? Aí pode ser que amanhã seja de dia, pode ser que seja de noite. Vamos ver como é que vai ser. X na pedra? Tem um X na pedra? Ih, tem mesmo, cara. Olha lá. Boa. Eita, tem várias carinhas aqui, cara. Ele já pariu. Ih, rapaz, ele já pariu o livro. Era isso que precisava? Então eu peguei tudo. Um livro contendo uma magia para banir demônios malignos. Pô, boa. Boa, boa, boa. Valeu, Kono. Pô, cara. Esses pormenores aí, graças às suas dicas aí, tem várias coisas que eu ia perder e eu tô tendo a experiência definitiva. Nesse aspecto é maneiro, um guia, pô. Um guia, né? Mesmo quando o guia, e principalmente quando o guia é Kono Yamazaki, é muito melhor que uma revista. Tem várias coisas que eu ia perder. Esse jogo é cheio de segredos. Nossa, com certeza, Reidu. É um jogo indie. E você vê a empolgação. Claramente, quem fez esse jogo tava muito empolgado mesmo. Eu gosto muito de Metroidvania. Esse jogo ele me lembra um muito bom do Master System, que é o Turma da Mônica em O Resgate. Ele também tem essa mecânica de personagens variados, cada um com suas habilidades. Ai, a bundinha de novo. Com as suas habilidades, cada um com habilidades diferentes. E eles vão joinando o grupo. Bushamove tá no desafio maluco. Switch. E eu botei um outro também, aquele. O Rei do Swing. Do Donkey Kong. Você entende de programação de jogos? Ícaro, eu não tenho ensino formal em programação. Eu comecei a aprender programação básica, especialmente Python, para mexer nas coisas cogumelando, criar ferramenta. Então, o Pazuzu, ele tava até aqui no chat, ele foi um cara que me ajudou muito nisso, ele me ensinou várias paradas. E aí depois, quando eu tava num perrengue financeiro, cara, e eu precisava de fundos, de recursos pro Cogumelando. Então eu entrei numa de fazer um programa e vender como um serviço. Eu criei esse programa, também em Python. Só que depois eu desisti da ideia, porque era uma parada que, pô, eu, assim...
Era não era muito... Era um programa que, na ideia, era muito boa. Depois que eu fiz o programa, eu me senti meio mal de fazer ele. Eu comecei a ter uma trip de... Pô, essa parada aí não tá maneira não, sabe? No sentido de... encontrar uns bloqueios morais esse serviço. Aí eu desisti da ideia, mas me serviu pra aprender muito. E aí depois o... Não se fez necessário, né? E aí eu fortaleci mais ainda meus conhecimentos nisso. Por baixo. Era por baixo. Fazendo mais ferramentas pro Cogumelando, porque tem várias criações aqui que não existem na internet. Só o Cogumelando tem, eu tive que criar, não tinha ferramenta pronta pra isso. Então, Stack Overflow é o meu curso. Eu aprendi tudo no Stack Overflow. Vai tomar dano? Ah, agora tu toma dano, seu safado. Agora sim. Aí eu sou autodidata. Eu li livros, vi videoaulas, assim, tudo que tinha de graça da internet e aprendi alguma coisa. Acho muito interessante. Mas eu aprendi pela necessidade mesmo. Então eu sei fazer alguma coisa. Na realidade eu sei muito bem copiar a coisa do Stack Overflow, né? Mas eu entendo um pouco da lógica. Mas assim, só um pouco mesmo, só o suficiente pra sobreviver. Aí daí pra aprender a fazer um jogo, aí é outra coisa. Mas se eu tivesse muito empolgado, eu com certeza me especializaria nisso, eu acho que eu conseguiria. Eu acho mágico esse mundo de programação, é incrível. Eu acho uma invenção mais fantástica do que o motor tipo turbina, sabe? Da humanidade. Eu tô querendo completar o bestiário vencendo esse bicho aqui, por isso que eu tô voltando e saindo da sala. Que eu não sei quando eu vou encontrar ele de novo. Pô, verdade, aquele lugar lá que tava preso, que tem um chefe, a gente vai poder voltar lá. Volta onde você pegou o livro. Tinha um... Sim, Mavi, só que não deu pra matar elas, né? Eu acho que eu já tinha matado todas pra pegar o livro, parece. Mas, eu fiquei até... Putz, será que eu tenho que matar esses daqui também? Sávio, diga um exemplo de ferramentas que você fez em Python. Da Stream, cara, eu fiz coisas relacionadas à segurança e a estudo de dados, né? Falando assim, por cima, né? Algumas coisas relacionadas a sorteadores também. Eu customizei alguns sistemas, como o de Kogumon. Alguns sistemas como... na época a gente tinha um negócio tipo de COG, de medalha. A gente tinha umas outras dinâmicas antigamente que seria enroladíssimo explicar, mas foi alguma das coisas que eu criei. Como algumas dessas ferramentas são relacionadas à segurança, eu não posso entrar em detalhes, entendeu? Porque são coisas relacionadas à segurança do chat, entendeu? Então, por exemplo, a gente manter um sistema automatizado de segurança, sabe? Por exemplo, uma pessoa foi banida, aí a gente certifica, ou uma pessoa comete alguma coisa que seja meio criminosa, a gente tem a política aqui de realmente mandar para as autoridades. Então são algumas coisas nesse sentido. É fácil você fazer coisas para Twitch, viu? É muito fácil. Tanto é que eu tenho aqui uma das coisas de segurança que eu tenho é sempre identificar e banir bots que anotam tudo que é dito no chat e vendem essa informação para terceiros, né? Então aqui é um chat muito limpo disso. Eu sei alguns até de nome, eu entro em alguns lugares e eu vejo, né? E esse programa que eu fiz antes, se você perguntou dele, eu não vou dizer exatamente qual é, mas eu posso te dizer que era um programa
de serviço. Era uma coisa, a gente pode dizer, um tanto relacionada à investigação de algumas coisas, porque ela passava algumas informações. Só que daí, nessa brincadeira, o programa funcionou tão bem que eu vi coisa que eu não queria ver, entendeu? Eu vi coisa que eu não queria ver. Aí eu abandonei o programa. Mas é uma criação que eu tenho muito orgulho. Mas eu encontrei o que eu não queria ali, cara. Eu vi umas coisas que eu não queria. Eu falei, não vou me meter com isso, não quero me meter com isso. E parei, né? Então eu fiquei muito orgulhoso disso, porque foi um projeto de brincadeira, né? Pô, não vai morrer esses bichos, não? Pô, não é possível? Quantos eu tenho que matar? Foi um projeto, sabe, de brinca mesmo. Sabe aquelas coisas que você... Tipo, aprender violão. Você não quer ser músico, mas você quer aprender violão. E aí, quando tu vê, tu tá tocando bem. Foi isso. Eu sempre me interessei muito com essas coisas. Eu já tive algum histórico com isso, né? Mas aí, essa parada meio que me... Morri. Putz, eu sabia que ia morrer ali, cara. Quando eu fui voltar, deu ruim. Mas aí eu voltei atrás. Não. Pô, foi meio bizarro, cara. Foi meio bizarro. Um dia pessoalmente eu conto a vocês o que é esse programa. Eu conto. Mas assim, esse serviço até hoje não existe. Eu e algumas outras pessoas só que a gente encontrou essa parada. Sacou? A gente encontrou um negócio que dava umas informações que a gente queria. E isso era. Ia virar. Esse seria o serviço. Né? Mas aí eu larguei isso, cara. Larguei. Mas eu tava precisando de dinheiro, cara, pro Cogumelando. Tava. A situação ali tava complicada. Eu nem saberia. Assim. Sabe quando você tá pensando, você não sabe se vai ter amanhã, Cogumelando amanhã, cara? Sabe? E se eu for? Pô, pena que eu não sei aonde eu andar, né, cara? Acho que não sou realmente muito boa em nada na vida, Frida falou. Olha, Frida, sabe qual é a tragédia humana, Frida? É que a grande maior... A maioria das pessoas nunca encontra o que elas realmente têm um potencial escondido. Sabe? Essa é uma tristeza. Quem perde é a humanidade mesmo. Quem perde é o planeta. A gente fica preso em tantas obrigações ao longo da vida. Eu definitivamente não acredito que alguém seja... não seja muito bom em algo. Oh, hello, miserable. Kogu, eu e o Bowser andamos mais no lurk ultimamente, mas manda essa mensagem para te parabenizar pelo sucesso estrondoso da Staminaton e do canal. Abraços, valeu, hello, miserable. Um abraço para vocês. Tudo de bom. Tamo sempre junto, tá? Obrigado. Nunca vou esquecer aquele apoio do Bowser. Foi o primeiro apoio antes da Staminaton começar, que ele mandou um número fantástico de subs de presente para todo mundo na comunidade, e isso já colocou a Staminaton com muito mais tempo à frente. Muito obrigado. E aí essa tragédia humana, ela se aumenta porque as outras pessoas, no alto da sua tolice, elas definem o que é útil e o que não é para os outros, né? Ah, larga isso! Quantas pessoas às vezes desenham muito bem quando são novos, e aí alguém fala, ah, larga disso, que bobagem, desenho, isso não dá em nada, não se vive de arte no Brasil. Aí a pessoa para. Entendeu? Quem é essa pessoa para dizer alguma coisa? E às vezes a pessoa faz uma parada que supostamente ela acha que é inútil, mas ela faz aquilo tão bem que Se o talento daquela pessoa não existisse, ela não saberia como que seria o outro dia, a falta que faria. E ainda há aquelas pessoas que
não, às vezes não são boas em uma, tipo, as melhores em uma coisa só, mas fazem muitas coisas bem. Que também é um talento, é um dom. Eu não sei se isso vem da genética. Eu não sei, dentro da psicologia você vai ter várias explicações, às vezes essas explicações são um pouco conflituosas. Você vai ter na filosofia ideias conflituosas, eu não sei. O que eu sei é que em algum momento da vida, seja da barriga, seja da alma, seja da curva de aprendizado da vida, a gente aprende algumas coisas. E às vezes a gente faz muito bem essas coisas, e às vezes a gente faz muitas coisas bem pra caramba. Né? Às vezes tem pessoas que não sabem fazer nada. É igual um RPG que você tem os atributos, aí a pessoa coloca tudo em força, mas não tem nada em agilidade, tipo os bonecos que eu faço em RPG. Tem isso também, às vezes a pessoa ela não é versátil. Ela sabe muito de um tema e ela não sabe mais nada. Por isso que eu sou um cara a favor da coletividade, né? Das pessoas unidas. Porque daí, cara, aonde eu sou fraco, você é forte. E assim a gente cria coisas magníficas. Por isso trabalhar em equipe é muito bom, cara. Porque às vezes você tem aquela pessoa, geralmente a pessoa que tem... dentro de uma estrutura de trabalho, por exemplo, você pode ter uma pessoa que ela entende tudo. Essa pessoa é o quê? A líder. Porque além dela entender, como ela entende de tudo um pouco, ela é capaz de... Porque, cara, as pessoas veem a liderança das coisas como uma espécie de posto a ser promovido. Mas isso não é nada de especial, cara. A liderança, ela não é uma coisa que é mais especial que os outros. Isso é uma coisa de ego falando, uma tolice. A liderança... É aquela pessoa que entende num nível satisfatório, talvez não completo, mas satisfatório, de tudo que está acontecendo ao redor, e ela é capaz de gerir as pessoas que têm conhecimentos específicos. Então essa pessoa ela precisa entender, não apenas tecnicamente, mas empaticamente, saca? Você tem que ter uma empatia para você conseguir... guiar esse amigo, amiga de equipe a níveis melhores com as habilidades. Porque se aquela pessoa, vamos pensar que aquela pessoa opera como uma ferramenta dentro de um relógio, não uma ferramenta, uma peça dentro de um relógio, se ela funciona melhor e os outros funcionam melhor, tudo funciona melhor. E o que vale é a causa, né? Eu acho que competição ela pode funcionar em alguns trabalhos, mas quando tem várias pessoas com as mesmas habilidades e de forma amigável. Mas isso daí, você precisa de uma pessoa muito habilidosa para gerir isso, porque senão dá rebote, né? Então, às vezes, essas pessoas que se acham que não sabem de nada de forma aprofundada são as pessoas justamente que são boas para liderar, né? Especialmente, assim, as pessoas associam liderança a quem fala. Eu acho que liderança é sobre quem escuta, quem sabe ouvir e sabe pensar rápido. Você não precisa falar. Aliás, eu tenho pra mim que quem grita muito, quem fala muito alto, não manda nada. Porque tem que gritar. Quem grita não manda nada. Ah, o cara tá lá gritando, fazendo um show, sabe de nada. Senão não precisava gritar. Entendeu? Chega assim e fala, não, é isso assim e tal. Pronto. E aí uma estrutura de regra é muito legítima. Uma estrutura de regra. Porque daí você não precisa ficar fazendo ameaça. Porque ameaça é um saco, cara. Quando você ameaça... Não tô falando de uma situação profissional. Porque às vezes na vida pessoal você vai gritar. Ponto. Não importa o quanto você for equilibrado, você vai gritar. A pessoa que não grita é difícil. Uma hora você vai gritar. Uma hora você tem que gritar na vida pessoal. Mas na vida profissional, cara, quando você tem um conjunto de regras numa estrutura de trabalho, você não precisa fazer ameaças.
Porque ameaça é um saco, cara. Quando você ameaça alguém, você tem que cumprir. Sabe? Cara, você ameaçou alguém, você vai ter que cumprir. Pronto. Você não tem mais volta. Você ameaçou. Olha, olha que droga, cara. Você teve que ameaçar. Quando você tem um conjunto de regra, você não precisa fazer nada disso. A pessoa sabe das obrigações e dos deveres. Então você vai ter que fazer. Você não precisa ficar gritando, você não precisa ficar brigando. Quem tem medo de grita é criança. Porque uma hora tu encontra alguém que grita mais alto. E se você só tiver o grito a oferecer, acabou. Você não tem mais nada. Então é isso, é na minha visão, né? Muitas pessoas, às vezes, que são... Isso me lembra Hunter x Hunter, aquele negócio de Neo... De Neo não é nem. Né? Tem, às vezes, uma pessoa que ela... Ela acha que não sabe de nada, ela consegue entender muita coisa ao mesmo tempo. É muito importante a gente se conhecer. A gente se conhecer mesmo. Chega uma determinada idade na nossa vida que a gente não precisa mais prestar... Por exemplo, eu tive a sorte de ter uma família muito compreensiva. Muito pequena e muito compreensiva. E por causa disso... Eu tive a oportunidade de poder criar confiança nas coisas. Pô, mas, cara, eu sempre fui meio teimoso nesse sentido. Se uma pessoa fala que não dá, quem decide se dá ou não sou eu. Sou meio nesse sentido, ah, não vai dar. Eu não existo, não. Eu que faço análise. Se deve ou não. Não os outros. Opa! Ô, Jimmy. Obrigado, Jimmy. Valeu mesmo, Jimmy. Muito obrigado. Valeu aí pela moral. E aí, às vezes, a pessoa dentro de casa, ela tem uma família que te atrapalha um pouco, né? No sentido de... Ah, cara, às vezes é pro seu bem. Essa família quer o seu bem. Só que ela te poda, sabe? Às vezes ela quer que você cumpra os sonhos de alguém, da família. Às vezes essa família, ela... Tá tão afoita em você ter uma vida material boa quando esses pais partirem, que esquece que não se faz a vida só com os bens materiais. Entendeu? E isso tudo cria várias neuras nas pessoas. Então... Às vezes a pessoa chega numa certa idade que ela consegue decidir por conta própria. Aí às vezes essa pessoa vai se descobrir muito tarde. Aí que vem aquelas coisas de tipo, pô, vou ter que trocar o curso da... Vou ter que trocar a universidade, vou ter que trocar o curso técnico, vou ter que trocar a profissão. Às vezes vem nisso. E aí a pessoa fica meio que se sentindo presa, como se estivesse errada por fazer isso. Então é interessante a gente tentar se encontrar na vida, né? E aí é bom a gente experimentar várias coisas, né? Várias coisas que a gente tem vontade de fazer. Né? Olha, se não machuca ninguém, não há nada errado, sabe? Na minha visão. Você não tá ferindo inocentes, tudo certo. Eu, infelizmente, por muito tempo, fui muito influenciável, Samuel falou, pois havia algumas questões dentro da minha casa que me pediam de me impor por medo. É dureza, né, Samuel? Mas assim, sai muito ensinamento disso na vida, cara. Realmente, assim, sai muito aprendizado. E se ferir culpado? Tá dando certo? Depende, Carcaju. Depende muito, cara. Essa pessoa é culpada mesmo? Porque quando você se coloca na posição de julgador disso... E de julgador e aquele que exercita a justiça, suposto ou não, você arruma uma grande responsabilidade pra você. Né? É uma responsabilidade braba. Será que aquela pessoa realmente errou? Será que nós temos moral suficiente
para intervir? Será que cabe a nós? É complicado. Pô, como é que eu vou? Eu abri o troço, mas agora eu não... Eu morri aqui da última vez. Depois eu vou explorar lá embaixo. A gente tem que tomar cuidado com uma coisa que a gente tem dentro da cabeça. Que ela é assim, cara. É... Dentro da nossa lata, a gente cria situações que não são verdadeiras. A gente cria situações, a gente pensa que o outro pensa algo da gente, a gente acha que a gente está sendo passado para trás. Aquilo está tudo fermentando na cabeça, mas nada daquilo é fato. Nada daquilo... Pô, pra onde eu vou agora? Nada daquilo é verdadeiro. A gente cria uma questão dentro da nossa cabeça, a gente cria uma pergunta, a gente dá a resposta pra essa pergunta, mas isso não tem nenhum compromisso com a realidade. Porque às vezes a gente não vai nem conversar com a pessoa. A gente vai falar com os outros. Olha o outro erro humano. Brabo. Quando você tem uma rixa com alguém, você tem que falar com essa pessoa. Mas aí não, a pessoa vai e fala com outras 10 pessoas. Mas não fala com a pessoa responsável da rixa. Aí aquilo vira uma fofocada dos infernos. E a situação que às vezes poderia ser resolvida com uma mera conversa, vira um assunto que envolve outras pessoas e termina mal. Ah, aqui eu não tinha vindo. Mas o que eu vou fazer com esse... com esse tijolo? Será que tem uma descida ali? Não, pô. O que eu vou fazer com esse tijolo? Caraca, dá pra subir com tijolo? Pô, dá pra subir fora da corda com tijolo? Agora eu entendi o que eu faço com o tijolo. Aí o Carcaju falou, e quando você conversa com a pessoa e ela é a culpada mesmo? Antes disso, pô, eleitor anônimo, eu vi o teu comentário lá no Twitter. Ele falou aqui, ó, tweetou meio-dia que abri live, deixei meu almoço esfriar até agora, fui tapeado, quero meu dinheiro de volta. Pô, desculpa, cara, estraguei o miojo. Não deu mesmo. Deu tudo hoje, deu tudo ao contrário, eleitor. Aí não vai nem ter agenda. Amanhã a live pode ser de manhã, pode ser de noite. Vai estar naquele modo, quando eu entrar vai começar. Não vou fazer agenda por causa disso, por causa de almoço, pô. Vai esfriar o almoço. Sacanagem, cara. Ia começar a live 10 horas da manhã. Quando eu ia apertar o botão, recebi um telefonema. Aí pronto, aí mudou meu dia inteiro, cara. Pô, é um desafio fazer live todo dia. É um desafio. Muito obrigado pelo resub, cara. Desculpa aí, não, de verdade. Até pedi desculpa no começo da live. Porque, pô, eu combinei a parada, saiu tudo errado. Aff, cara, eu acho muito, muito chato isso. Muito chato mesmo. Muito obrigado aí pela moral. Opa, tem um save ali. Mas é isso, às vezes você vai conversar com a pessoa e a pessoa é culpada, Carcaju. Aí você já viu situações em que, às vezes, a pessoa, ela te feriu. Na sua vida, você foi ferido na vida por essa pessoa, ela foi a culpada da sua dor. E depois disso tudo, essa pessoa ainda vai fazer você sujar as suas mãos, seja de que maneira for, mas você vai sujar as suas mãos ainda. E essa pessoa ainda vai vencer no fim, porque além dela ter te ferido, ela vai tirar sua paz posterior. Quem que venceu no final? A pessoa.
tirou sua paz. Então, eu não sei a situação, Carcaju, mas tem coisa na vida que a gente tem que deixar pra lá, cara. Sabe? Ou a gente tem que deixar pras autoridades. Né? Dependendo for. Tem que deixar pras autoridades. Porque, novamente, quando você ameaça, tu tem que cumprir. Acabou. É aquela velha máxima. Da arma de fogo. Quando você tira a arma de fogo, puxa ali para trás e engatilha, acabou. Você vai ter que estar disposto a atirar. Não tem volta. Tirou, você não tem mais volta, bicho. Tu não tem como você não fazer mais. Então é uma coisa muito séria. E essa é uma coisa, qualquer pessoa que você for conversar que já utilizou uma arma de fogo, essa pessoa vai te falar a mesma coisa. E assim é na vida. Léo Stum, muito obrigado pelo apoio, cara. 5 milênios aí, tamo junto. Muito obrigado, muito obrigado. Olha, tem um troço ali, tem uma carinha ali em cima. Bloque mágico. O que, que eu faço com isso? Vamos ver. Ah, é pro Zik. Ah, ele pode criar blocos agora. Rapaz. Ah, pronto. Agora virou festa. Já utilizei a arma d'água. Ela funciona do mesmo jeito. É isso. Tirou. Ah, é, né? O clássico ajoelhou, tem que rezar. Então é uma responsabilidade muito séria, muito séria. Assim, cara, tem coisa que às vezes não vale a pena, cara. Eu digo isso como um cara que já fui muito rancoroso, bicho. E assim, eu não só era rancoroso, como eu dava cabo da... Se eu queria sacanear alguém que me sacaneou, eu sacaneava de volta. Eu fui muito isso. Daí eu vi que eu tava dando atenção da minha vida pra pessoas que não mereciam, cara. E aí eu me senti muito tolo por isso. Me senti muito bobo. Ah, era aqui pra usar o negócio. Pô, acabou então a catedral. Vamos embora. Agora eu vou lá embaixo. Enfrentar aquele chefe lá e vambora. Eu sempre lidei com quem faz ameaças assim. Ameaçou, tem que fazer, senão não ligo. E olha que meu antigo trabalho eu recebia ameaças quase que diariamente. Putz, um belo ambiente de trabalho, Cleiton. Caramba. Eu acho que esse Zeca é criança sim, mas ele falou que tem 24 anos. E aí, Cambabão, tudo bom? Bem-vindo. Vamos ver o que mais tem aqui. Leandro Carnal da Twitch é sacanagem. Formação diária alienígena. O Kogu contando meus problemas dentro de casa? O Dash falando. Não, assim, essa parada... Cara, essa parada de problema dentro de casa... Se tem uma coisa que todo mundo... Ah, tá bom, eu queria um atalho mesmo. Se tem uma coisa que todo mundo se identifica, é problema. Todo mundo se identifica com um problema. Mas que as redes sociais digam que ninguém tem problema, todo mundo tem problema. Não adianta, cara. Não, do problema a gente não foge. Deixa eu ver o que que eu... Pô, tá muito caro upar as paradas dela, bicho. Eu vou upar a força do mago. Talvez a defesa. Pensando bem, a defesa. O mago é fraco pra cacete. O mago agora tá ficando bom de jogar. Pô, maneira técnica, hein? Pena que é cara pra caramba. Custa HP, mó complicado. Kogu, estou viciado no joguinho novo da Disney, Dreamlight Valley. Fiz umas 16 horas em 2 dias.
Cara, alguém me falou sobre um Stardew Valley Disney, da Disney. É esse jogo, cara. E não parece que ele tá de tanguinha? Realmente, Raíssa. Realmente parece que ele tá de tanga. Olha lá, tá de zorbinha. Agora é descer pra subterrânea. Tá mais pro Animal Crossing da Disney. Cara, esse jogo tá dando o que falar lá fora. Tá sendo... Eu tô até dando uma olhada aqui. Tá sendo... Uma febrinha lá fora, né? Eu acho que é esse mesmo. Vou experimentar ele qualquer hora. Aí, gente, eu vou lançar ali uma polêmica aqui. Vocês sabem que eu sou Oreto frente a frente com vocês. Gente, qual é o negócio com Animal Crossing? Porque meio que o jogo não tem fim. Eu nunca joguei Animal Crossing. O que ele pega em vocês? Qual é a magia dele pra vocês? Porque meio que não tem nada pra fazer ali, né? O jogo não tem fim. É... Meio que eu nunca entendi o propósito dele. Aí, Marcelo, me explica isso. Eu nunca joguei Animal Crossing, então eu tô falando de uma posição de quem não sabe mesmo, sabe? Eu realmente não sei. É uma posição de quem não sabe. Não, usei de novo a técnica, não era pra usar. E aí, Charles Monteiro, falta pra ter a corrida de bolas good, cara. Que aí tem uma corrida de bolas good com todas as pessoas do chat, e quem vence ou chega ou se qualifica pode botar um jogo pra ser jogado na live, e alguns desses jogos até vão... Alguns jogos vão até ser zerados. Aí, conforme a gente vai alimentando a vida da Staminaton, vai desbloqueando essas recompensas pro público, né? Não, sim, essa coisa de não ter fim realmente não tem parâmetro. É, não é um parâmetro pra muita gente, realmente. Mas eu me refiro no seguinte, quando você vê Sims, na real, cara, muita gente não joga Sims por causa dos bonecos. Joga por causa de construção, de construir as coisas e tudo, entendeu? E aí, quando você vê O Animal Crossing, eu acho que ele não tem esse aspecto de construção, né? Você faz uma vila, sim, mas tu não faz arquitetura, né? Essa é uma parada que, assim, vira e mexe, eu acompanho conteúdo de Sims. Eu até gosto, na real. Tem um streamer muito bom disso na Twitch, por exemplo, Dr. Gluon. Eu lembro que ele fez uma... Abriu. Ele fez uma casa pra rato. É um dos meus vídeos favoritos da internet. Aí era tudo, tipo, sabe aquelas coisas assim do dia a dia? Tipo, um botão de roupa, servia de mesa pro ratinho. Super maneiro, cara. Então tem esse aspecto. Você não vai encontrar muita gente que joga com o boneco, entendeu? Então agora então que Sims 4 veio com uma atualização que você pode fazer parede redonda... Aí pronto, cara. Aí muita gente se amarrou. Ele é meio que um The Sims em tempo real misturado com Harvest Moon sem fazenda até recentemente. Você tem itens de decoração que aparecem raramente na loja. Agora tem craft, capturar insetos e peixes para comprar, para completar um museu pelo ano. Entendi. Entendi. É tipo uns aspectos do Stardew Valley, então. É um jogo social, as pessoas se reúnem, vivem uma vida virtual num mundo fofo e alegre. Constroem coisas, plantam outras e compartilham com outras pessoas. Metaverso. É Gabe Rhodes, esse daqui é o Ashtalon, esse jogo. Kogu, comecei a jogar o Trials of Mana, tá disponível na PS Plus Extra. É bem bonito o jogo e tá bem divertido também, tô curtindo bastante. Eu quero jogar esse jogo aí, cara. Realmente.
Olha, eu gastei uma chave aqui. Eu espero que tenha algum segredo. Não tem segredo. Tô arrependido de ter usado a chave. Puta merda. Ah lá, agora várias paradas aqui pra usar a chave. Levei fumo. É isso que eu levei. Levei fumo. Ah, o portão. Quer dizer, elevador. O boom do Animal Crossing foi porque ele lançou no ponto alto o Pandemônio. Daí ficou bem famoso fora do Círculo Gamer. Ah, nossa, eu não sabia disso. Ah, entendi. Virou uma alternativa, né, para as pessoas. Entendi. Ah, interessante. Ó o chefe. Pô, meteu-lhe um botox esse bicho aí, hein? Tá parecendo um bonecão. Vai ter segunda forma, né? Óbvio. Caraca, que atropelo, cara. Caraca, lá patrola. Pô, parece muito monge Resident Evil, né? Chefe final de Resident Evil. Esse olhinho no braço. Onde eu vim parar, meu irmão? Outra chave. Essas caveirinhas vermelhas me lembram aqueles bichos do Dark Souls, sabe? Aqueles cara fracão, tipo um zumbi assim, sofrendo, andando, que tu mata só de esporte. Caraca, tu viu isso, cara? Na hora que ele ia soltar o especial lá, que ia meter-lhe o carnegão na cabeça, a gente conseguiu matar ele na hora e travou a animação dele e tudo. Tem nem música aqui, cara. Eu conheço esse lugar? Pô, não tem música não? Será que bugou o jogo? Peraí, tem um cara preso aqui, mano. É isso que Gorgon tava protegendo? Pedras e... É, nada além de corpos. Você tá vivo? Que colchetes você está fazendo num lugar assim, tão fundo? Eu fui preso aqui por vários dias, não sei por quanto tempo. Eu fui capturado por um monge de duas cabeças. Qual o seu nome? Ah, ele vai entrar no grupo. Meu nome é Bran. Prazer. É, você tá carregando água? Ou melhor, você pode me libertar dessa gaiola? A maior parte da água aqui tá envenenada. E o veneno... E a fonte do veneno tá sendo... Ah, é, eles foram aí pra tirar o veneno da água da vila deles, né? E aí o veneno vem dessa torre que eles estão no jogo. Ah, eu não sabia. Eu vim aqui... Upstream? Ah, tá, ele veio do norte, né? Fala, alguma coisa estranha aqui tá acontecendo. Eu falei, e aí, estão brigando agora. Gorgons não capturam pessoas, eles matam e comem. Então por que você tá vivo ainda? Por que a gente vai confiar em você?
Ah, bem que eu queria saber, mas uma coisa é com certeza, eu não vou viver muito tempo aqui nessa gaiola. Por que você veio para a torre? Eu vim aqui matar Gorgons. Então me deixe sair daqui para eu acabar com eles todos juntos. Bom, a gente podia usar a ajuda dele, né? É isso aí. Vamos tentar de novo. Qual o seu nome, menina? Eu me chamo Kiuli. E você, de cabelo branco? Pô, sacanagem, cara. Ah, meu nome é Otávio Mesquita. Prazer em conhecer vocês. Eu sou um espadachim. O maior de todos. Ih, outro espada. Dois espadachins. Duas pessoas que espalham no grupo vai dar treta. Aí já estão brigando. Aí ele tá. Eu imploro que me tirem daqui e eu ofereço minha força em troca. Ai, meu Deus, foi rápido o texto, não consegui nem ler, cara. Bom, ela não gosta do cara, mas libertou. Pô, ele tem uma cara de Baltier, não tem o spritezinho? Cara, tive um déjà vu bizarro agora, cara. E ele anda meio Castlevania também. Ah, falou um grande espadachim, mas que luta com uma corrente. É, ele é totalmente Castlevania. Aí, Bran. Né, ainda tem essa referência, Bran, né, aquele cara lá do Drácula, olha lá. Pô, maneiro, gostei dele. É um, olha, legal. Cara, isso que é o melhor desse jogo, entra personagem no grupo, cara. Pô, esse jogo é fantástico. Olha ele aqui, quietinho. Vamos ver o um diálogo entre eles. Já vou ler o chat, quero ver isso. Eu só queria agradecer de novo por me libertar da gaiola. Foi nosso prazer e obrigado por nos ajudar na nossa causa. Qualquer coisa para destruir esses demônios. Você falou que veio caçar eles, né? Você deve odiar esses Gorgons aí. Eles não podem viver. Eles nos massacram e se divertem com a nossa morte. Minha vila foi destruída por um Gorgon poderoso para sair dessas ruínas. E o que aconteceu? Para onde esse Gorgon foi? Eu segui ele e o matei. Mas eu temo que os Gorgons estejam ficando mais fortes. Se a gente não cuidar deles em breve, muitos vão poder sair de suas formas de pedra. Então a gente vai estar em problema. Isso aí, nisso a gente concorda. Vamos destruir os Gorgons. Eu não achei nada de bom para comer dessa vez, desculpa. Ah, tá tudo bem, não se preocupe. Não tem problema não. Ah, tô brincando. Sim, eu tenho algo especial pra gente. Um bife, um cogumelo e uma caneira roça. E que é um cooking hole? Um buraco de comida? Como que eu traduzo isso de um jeito que não quebre o meu pâncreas em dois? Olha, uma área nova. Caraca, na base da torre, bicho. Só que eu não tenho chave pra cá. Aferson. Eu não tenho chave. Vou ter que explorar mais lá pra cima. Vou ter que explorar lá pra cima. Mas a piada é que eles também acham que soa como se fosse quebrar o pâncreas em dois. Ah, é um fogão, então? Será? Ah, um fogão. Cara, a vontade de continuar jogando esse jogo é tremenda, mas eu tenho que gravar um YouTube hoje, cara. Eu tenho que gravar. A gente tá de volta amanhã, já saiu o vídeo no YouTube, vou mandar para vocês. Obrigado pela presença, gente. Foi maravilhoso, como sempre. Tá junto. Tem um caminho de chave vermelha para cima, depois eu falo. E você pega a relíquia do Bran. Obrigado, Conor. Valeu demais. Acabei de ver o vídeo novo, né? Nico falou, ele já assistiu? Pô, aquele jogo é bom, cara. É bom. Eu zerei ele no lançamento até. Ele é bom. Se você gosta de Symphony of the Night, você vai adorar ele, né, Nico? Sim. Saiu o vídeo. Saiu o vídeo, já tá, ó, no nosso YouTube. Cara, vocês pediram e tem tudo a ver com esse jogo aqui. Deixa eu spamar. Valeu por assistir, né, Nico?
Valeu aí, quem já assistiu também, quem vai assistir agora. Caraca, cara, ele tá em número 1 agora. Tá em número 1 o vídeo. Nossa. Já tá com... Nossa, cara. 4 mil, já passou de 4 mil views. O vídeo acabou de sair. Que loucura. Obrigado, gente. Muito obrigado. Muito obrigado. Metroidvanias Retro de ontem e hoje que você precisa conhecer. O vídeo é sobre isso. Metroidvanias Retro, ou seja... Que tem a estética retrô de ontem, jogos, cara, das antigas. Tem Metroidvania bom do Nintendinho até nesse vídeo, até coisas mais atuais, que não são genéricas, são fora do óbvio, são divertidos e bonitos. Porque tem muito Metroidvania por aí, né, cara? Muito Metroidvania. Agora, bom, às vezes é outra história, né? Genérico, tem muito, né? Mas esses não são. Estão zerados e aprovados. Muito pedido. Vocês vão ver a quantidade de gente que pediu isso no começo do vídeo. Tá aí. Ah, fiquem à vontade pra assistir quando vocês acharem melhor. Cara, tem até um do Hunter x Hunter. Tem um jogo de Hunter x Hunter ali no meio. Que é Metro... Você vai ver lá. Já tem uma galera comentando. Eu vou responder todo mundo daqui a pouco. Obrigado, gente. Obrigado. Deixem lá seus comentários, que é muito importante. A gente tá de volta amanhã. Amanhã de manhã ou de noite, gente. Eu não sei a hora que eu vou conseguir conectar. Essa semana, assim, tá uma loucura, cara, na minha vida. Ou eu tô de volta amanhã, de manhã... Amanhã vai ter. Pela graça de Deus. Todos os dias estaremos ao vivo. Amanhã vai ser o dia 130 da Staminaton. Ou vai ser de manhã, ou vai ser de noite. Amanhã, tá bom? É isso. Eu vou avisando vocês. Segue a gente no nosso Twitter e Instagram, Cogumelando TV. E o nosso Discord, discord.gg/Cogumelando. Olha só, cara, se passaram todas essas horas aí, eu nem notei. Nem percebi. Olha que loucura. Muito bom estar com vocês. Muito bom. E se der tudo certo, esse fim de semana eu faço maratona. Vamos ver o que acontece. Eu não vou prometer nenhuma agenda essa semana, porque tá tudo doido. Mas live todo dia a gente vai ter. Se você perder alguma coisa da live, sai lá no Live do Cogumelando, nosso segundo canal no YouTube, que tem o VT de tudo completo. Tá bom? Um beijo pra vocês, fiquem bem e até já. Tamo junto. Tô brincando não, hein? Qualquer hora aí a direita só vai ter a Stallone, hein? Eu tô falando sério, hein? Porque quem ameaça tem que cumprir, hein?